Antena 3. The Last of Us. O último de nós. Extinct. Extinto. Moonspell. Feitiço da Lua. Provavelmente não teremos muito jeito para escrever, compor ou escolher singles. Mas aqui vai. The Last of Us. Primeiro avanço. O rock puro, duro, gótico. De coração partido. Esperemos que seja do vosso agrado. My curse is to love you. Enjoy it. Antena 3. Moonspell. Rock on.